Família, eu estava quase chegando na montanha onde vai ser a nossa base e eu lembrei, na verdade, eu li os comentários de vocês e eu esqueci a minha cama, família. Como eu pude fazer isso? Como eu pude fazer isso? Esquecer a minha cama? Ela é muito importante. Família, hoje eu vou conseguir pegar aquele diamante que está no totem. Sim, aquele diamante, aquele ouro e também aquelas barras de ferro ou aqueles blocos de ferro. Eu vou conseguir, hoje vai ser o dia que eu pego aqueles itens muito importantes. Mas agora eu preciso ir correndo e pegar a minha cama. Calma, deixa eu vir pra cá, lado direito, isso, ok. Vamos seguindo a praia, porque vai ser muito melhor. Beleza, vamos passando por aqui. Caramba, o problema é que eu estou com muita fome mesmo. E se eu não comer imediatamente, eu vou morrer. E se eu morrer, já era, acabou tudo. Não tem como, o mundo vai ser deletado, o mundo vai se acabar, o mundo de Minecraft já era. Família, deixa eu correr, tem que ir rápido, tem que chegar rápido, pegar minha cama e conseguir comida imediatamente. Tá, eu espero que a casa esteja normal. Espero que o anjo não tenha se transformado novamente, porque da última vez que eu fui lá, ele era um anjo de pedra e se moveu do lugar. E uma coisa estranha é que ele é uma estátua. Olha só, não tem como ele se mexer. Tá, peraí, Ludwig Gerald. Como assim, mano? Não tinha nome aqui. Tá, vamos embora, deixa eu jogar isso aqui fora. Pega essa cama aqui. Vamos embora daqui. Nossa, pode ser que alguns bandidos estavam e eles estavam fora do abrigo deles e voltaram agora. Caramba. Nossa, mano. Tá, vou sair de perto desse lugar porque eles são muito fortes e é perigoso eles me matarem. Tá? Se eles me matarem, ferrou demais. Calma, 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 calma. Caramba, anoiteceu, família. Anoiteceu. Tá. Não tem jeito. Eu vou ter que dormir no meio da mata. E pode ser aqui mesmo. Boa! Consegui dormir. Ai, caracas, ainda bem que eu consegui dormir. Beleza. Só toma cuidado. Tá, família. Agora, algo muito importante. Não tem como. Eu preciso de comida urgentemente. É muito urgente, senão eu vou morrer. Tá, eu vou quebrar essa árvore aqui. Pode ser que caia uma maçã. E se cair uma maçã, vai ser muito bom mesmo. Pelo menos eu não morro de fome. Olha só, uma perninha e meia. Não, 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 não. Vai, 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 árvore. Cai, dropa pelo menos uma maçã pra mim voltar pra vila. Caramba. Uma maçã, meu Deus, que sorte. Nossa, mano, que sorte. Ainda bem. Tá, beleza. Tá, não é o suficiente, mas eu consigo voltar pra vila agora. Porque talvez lá eu consiga comprar um pouco de comida. Nossa, eu juro que eu pensei que esse bloco fosse um bloco de ouro. Tá, família, bora voltar pra lá agora. Nossa, bom, agora vai dar certo. Agora vai dar certo. Eu vou conseguir um pouquinho de comida com os villagers. Tá, e tem uma coisa. Opa, deixa eu pegar esse cogumelo aqui, que ele pode ser útil. Tem uma coisa que dá pra mim fazer também. Calma, calma. É fazer uma plantação. Eu tenho aqui dois ossos. Calma, calma, para. Não vou ficar, ai meu Deus do céu, não vou ficar vendo meu inventário agora. Preciso voltar urgente pra nossa montanha e pra vila. Beleza, mas eu tenho dois ossos aqui. Eu posso fazer farinha e criar uma plantação e talvez criar um pão, pelo menos, pra gente não morrer de fome. Caramba, está bem complicado comida. Porque, mano, não tem, não tem animais aqui. Cadê os animais desse lugar? Mano, cadê ovelha? Cadê vaca? Só tem vaca amaldiçoada. Corre, pula. Ai, ai não, mano. Tá, eu sabia que eu não ia conseguir pular porque eu estou com fome. Beleza. Vai, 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 vai. Estou chegando, beleza. Ainda tenho três perninhas de fome aqui ainda. Então dá tempo da gente chegar na vila. Estou chegando, será? Estou chegando, beleza. Estou do lado da vila. Estou chegando. Boa, garoto. Ok. Cheguei na vila. Bom, agora eu preciso arrumar comida. Para isso, eu vou entrar aqui dentro dessa casa principal e tentar negociar com a moça. Aí, beleza. Uau, Manassi, beleza. O nome dela é Manassi. Ah, ela aqui. Não, não, não é esse cara. Conquista realizada, primeiro contato. Oh, que legal. Olha só, quem quiser ler essas páginas aqui, família. Olha só, página 1, dá um pause e lê. Página 2, dê um pause e lê. Página 3, dê um pause e lê. Página 4,
pause e página 5, beleza? Ok. Ok. Aí conversar, beleza. Tá, eu preciso de comida, só um momento. Estou aqui. Aí conversar. Cadê ela? A vender o jogador. É ela. Mas calma aí, por quê? Por que eu não consigo interagir com ela? Tá, eu vou ficar esperando aqui. Ela não está vindo. Tá, por que será que ela não está vindo? Que estranho. Será que eles estão bugados ou alguma coisa do gênero? Não. Aí, beleza. Ok, não consigo conversar. Não é ela. Eu acho que era ela, não tenho certeza sobre isso. Mas, beleza, ela não está vindo até mim. Deixa eu tentar vir pra cá. E vamos ver se ela vai vir. Aí ir conversar. Será que é ela? Caramba. Ou será que é a outra pessoa? Eu tenho a impressão que ela está meio que bugada ali, não tenho certeza sobre isso. Beleza, eu tenho que ficar aqui, ó, pra ela vir conversar comigo. Não sei se é ela ou outro jogador que vai vir conversar comigo. Mas bom, família, eu vou esperar um pouquinho. Se não der... Aí, a vender o jogador. Aí, beleza. Aí ela veio. Boa. Demora um pouquinho, mas... Ih, voltou. Tá, eu acho que eu não posso ter nada na mão. Será que é isso? Então, beleza. Eu tenho que guardar algumas coisas. Não posso estar com nada na mão. Provavelmente é isso. Ai, caramba. Mano, tem um bicho preto ali na vila. Calma. Calma. Qualquer coisa pode ser o ser sobrenatural. Qualquer coisa estranha. Ou até um village pode ser um ser sobrenatural e vai tentar me matar. Tem que tomar cuidado. Ai, caramba, ele tá passando pela vila, mano. Tá, deixa ele lá. Não quero saber de graça com ele. E estou chegando aqui no morro. Beleza. Cheguei até aqui. Vou guardar os meus itens aqui. Beleza, vou guardar o que der. Beleza, guardei várias coisas aqui. E, bom, é o seguinte, eu vou aproveitar e vou fazer aqui um outro baú pra fazer uma extensão. Boa, família, tem um novo baú. Colocar ele aqui bem do ladinho. Ok, ok, pronto. Agora temos uma extensão. Olha só, tinha uma caverninha aqui, hein. Beleza, vem pra cá agora. É o seguinte, vou guardar tudo que eu tenho. Beleza, guardei tudo. E eu não tenho comida. Mano, isso... Opa, isso aqui dá pra cozinhar, eu acho. Calma. Cadê? Fornalha. Carvão. Beleza. Deixa eu colocar aqui do lado a nossa fornalha. Vamos colocar aqui. Boa. Agora a gente coloca isso aqui pra... Boa! Isso dá pra comer. Boa! Pelo menos eu não irei morrer de fome agora. Eu preciso recuperar a minha vida. Urgente. Tá, família. Ah, olha só. Será que com essa picareta aqui, ó, desse minério eu consigo extrair o minério de iron, o minério de diamante e também o de ouro? Caracas, talvez seja possível. Eu vou tentar. Ok. Caramba! Como assim? Eu coloquei dois aqui, não foi só? Ele está rendendo mais. Pera aí. Três. Caramba, eu coloquei dois e eles... Não, foi dois mesmo que eu coloquei? Não me lembro. Não me lembro se eu coloquei dois. Mas eu acho que eu só tinha dois. Caramba, ele não cura muito. Mas eu tenho mais um aqui. E tem mais aqui, beleza. Ok, boa. Agora minha vida vai começar... Nossa, que bom. Minha vida vai começar a se regenerar. Nossa, isso é muito... Nossa, família, olha só. Tem um monstro ali. Tem um monstro ali. Calma. Calma, Gueto. Calma. Tem mais duas coisinhas aqui de carne. E agora eu vou pegar e vou colocar esse minério aqui pra assar. Beleza? Eu vou tentar criar... Opa, deixa eu tirar esse daqui. Caramba, se eu tivesse uma pá, eu poderia pegar a bolinha de neve. Porque pode ser útil para alguma coisa. Deixa eu pegar aqui isso aqui. Beleza. Ok. Nossa, família. Comida está muito difícil de conseguir. Então, eu já vou fazer o seguinte. Eu vou pegar... E vou fazer uma plantação. Sim, está bem complicado de conseguir comida. Então eu acho que uma plantação seria muito bem-vinda. Eu vou aproveitar, eu vou quebrar esse aqui, ó. Esses blocos aqui, porque eu vou criar uma parede aqui. Eu queria bem mais alto, mas por enquanto tá bom. A gente vai criar uma parede aqui em volta da nossa área aqui pra gente colocar a nossa cama também. Beleza? Então, beleza. Olha só. Ok, a parede vai vir até aqui, ó. Só esse aqui tá bom.
uma pequena parte, porque eu quero remover toda essa parte aqui pra gente poder estar utilizando como parede. Beleza, família, vamos construir uma pequena casinha, um pequeno abrigo. Deixa eu pegar esse aqui. Esse aqui pode ser importante, a neve. Ok, peguei. Ok, família. Agora temos aqui alguns blocos que eu vou colocar aqui. E... ok. E a nossa casa vai ser basicamente desse jeito, tá? Eu vou fazer aqui do mesmo jeito, olha só. Prontinho. Bom, é uma casa bem simples por enquanto. Só pra gente ter um lugar pra ficar nesse exato momento, tá? Aqui a nossa porta vai ser dupla. E aqui eu vou colocar mais uma camadinha aqui só pra ficar um pouquinho mais alto. Eu vou fazer a mesma coisa aqui desse lado. Ai, caramba, eu caí. Sou uma anta mesmo. Beleza? Depois eu posso colocar alguma coisa aqui no teto. Calma, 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 calma. Isso puxa pra cá. Boa, garoto! E agora pra cá também. Isso e pra cá. E pra cá. Opa, calma. Ok. Coloca um bloquinho ali. E aqui em cima eu vou colocar laje, porque assim eu utilizo menos blocos, né? Ok. 6. Eu acho que eu vou precisar de mais ou menos umas 12. Eu acho que é o suficiente. Não tenho certeza. Eu acho que sim. Beleza. É, eu acho que vai faltar um pouquinho. Beleza, não tem problema. Eu faço... não, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Vai dar certinho. Caracas, muito bom mesmo. Deixa eu pegar esse aqui, porque a gente precisa economizar. Economizar aqui é a alma do negócio nesse exato momento. Beleza, família. Agora é só colocar uma tocha aqui, outra aqui. E vai ficar bem iluminado essa parte aqui. Beleza. Agora eu vou pegar minha cama e vou colocar ela bem aqui nesse cantinho. Ok. E agora eu venho pra cá e... não, na verdade, primeiro... caramba, agora que eu lembrei. Esse aqui não pode ficar assim. Caramba, não pode mesmo. Então eu preciso colocar laje ali. Beleza, ou escadas. Beleza, escadas eu acho que vai ser bem melhor. Então eu coloco uma escada aqui assim, pra deixar tudo tampado, e aqui. Beleza, agora eu posso abrir o baú. Ok, família, olha só, ficou bem maneiro. E agora posso guardar as outras coisas. Pegar aqui essa madeira de pinheiro, vou colocar aqui, refinar. E vou criar uma porta. Pronto. Uma, duas portas. Beleza, tenho duas portas aqui. E bora colocar ela aqui. No caso, eu quero que ela fique assim, pra fora. E pra fora. Beleza. Portinha. E tudo criado aqui. Básico, bem básico mesmo. Ah, olha só. Aqui, eu posso utilizar aqui a nossa escada. Que eu acabei fazendo aqui. Beleza, e aqui também. Beleza, escada pronta, portinha tudo pronto. E agora temos uma casa para nos proteger. Isso vai ser muito bom, sério. Agora eu tenho aqui a nossa barra de cobre. Deixa eu vir pra cá. Vamos pegar e fazer a nossa picareta, família. Olha só, temos a nossa picareta de cobre. E vocês podem ver que ela dá menos dano de ataque do que a picareta de pedra. E ela tem menos durabilidade também. Mas pode ser que ela quebre os blocos de metal. Então isso vai ser muito bom. Hora de dormir. Boa! Consegui dormir. E agora eu vou ir tentar pegar os blocos. Nossa, isso não é legal, família. Olha só. Tá, eu vou ter que remover essa cama daqui. Isso não pode acontecer. Então a cama vai ter que ficar bem aqui, ó. No meio da casa. Bem no centro da casa. Porque, mano... eu não posso acordar fora da nossa casa. E eu vi um monstro ali. Cadê ele? Ele estava por aqui. Tá bom. Ok. Deixa eu pegar. Vou remover esse aqui, hein? Vamos remover esse aqui. Esse aqui também. Beleza. Ok. Peguei. E aqui também. Beleza, família. É... nossa, tem mais aqui. Eu não sei pra que eu vou utilizar essa neve aqui, mas ela pode ser útil em algum momento. Beleza, família. É bem ali, ó. É aquele totem. Debaixo dele tem itens pra gente pegar. Beleza? Então bora tentar pegar com essa picareta de cobre. Eu não tenho certeza se ela vai ser útil. Eu não sei se ela vai funcionar. Mas eu vou tentar, beleza? Olha só. Olha no cantinho. Olha no cantinho na hora que aparece esse quadradinho ali, ó. Tá vendo? Bem do lado esquerdo no canto superior. Se aparecer verde... é que eu consigo quebrar, mano. Tem alguma coisa aqui? Tem alguma coisa aqui, sério? Tem alguma coisa por aqui? Eu não posso explorar. Eu não posso ir atrás do e ver o que que é. Porque eu estou muito fraco. Calma, beleza. Cheguei até aqui. Olhar tudo aqui em volta, tranquilo. Tranquilão, então bora. Beleza, família. Agora podemos ir até lá. Vamos a dano.
Caramba, olha o fundo do oceano aqui, que legal. Nossa, que barulho foi esse? Chegando. Beleza, cheguei até aqui, família. E agora eu tenho que ir debaixo do bloco aqui. Família, não consigo quebrar. Não consigo quebrar. Ah, o ferro eu consigo. Calma aí, esse aqui é ferro. Calma aí, o ferro eu consigo. Calma aí. Calma. Vai dar tempo. Ai, não tá, não vai dar tempo. Calma. Sobe. Caramba. Pera aí. Eu não tenho certeza sobre isso, mas eu acho que com a picareta de pedra eu consigo quebrar... Calma aí, eu acho que eu consigo quebrar o metal. Consigo. E... Caracas! Família, agora que eu tô vendo aqui, com a de pedra eu consigo quebrar esses metais. Nossa! Meu Deus, eu poderia ter pegado isso há muito tempo. Eu não sabia disso. Olha só, com a de pedra eu consigo pegar. Boa, garoto! Vamos pegar! É agora que a gente vai ter um pouquinho mais de minério. Caramba. Meu Deus. Acabou meu ar. Tá. Eu vou ter que fazer o seguinte. Eu não queria quebrar esse totem, porque eu não sei o que pode acontecer se eu quebrar ele. Mas eu vou ter que quebrar. Ai, sai daqui, mano. Sai daqui. Sai daqui. O que que foi esse barulho? Ai. Meu Deus. Eu tenho certeza que vocês escutaram esse choro de criança. Eu tenho certeza. Mano, o que que foi isso? Jesus Christ. Mano, o que que foi isso? Nossa, que susto, mano. Preciso comer. Meu Deus. Caramba, tá. Eu não tenho coisa suficiente aqui, tá. Vou fazer o seguinte. Vamos pegar um pouquinho de areia. Nossa, tem que tomar cuidado com essa areia aqui, ó. Se eu relar nessa areia aqui, se eu subir em cima dela, já era. Eu vou começar a afundar e vou morrer. Tá, deixa eu pegar aqui um pouquinho de areia e a gente vai voltar pra lá. Isso, garoto. Vou pegar aqui um pouquinho. 17 já no total. Ok. Isso aqui não serve pra nada, né? Isso não serve pra nada, infelizmente. Mas beleza, deixa eu comer aqui. Recuperar toda a nossa vida. Beleza, agora vai recuperar toda a nossa vida. Eu vou aproveitar e pegar um pouquinho mais de areia enquanto a nossa vida vai se recuperando. Caracas, família. Que barulho foi esse, mano? Sério. Foi muito estranho. Beleza. Cuidado com esse bloco aqui. Pula ele. Isso. Vamos lá agora. Bom. Vamos lá. Mano, será que vai dar certo agora? Picareta na mão. Eu vou quebrar ela por cima dessa vez. Não vou tentar ir por baixo. Será que vai ser possível? Eu acho que sim. Espero que sim. Calma. Ai, beleza. Estão aqui os blocos. Mano, tem um sinalizador aqui. Caracas, tem um sinalizador aqui também. Meu Deus do céu. Tá, vou fazer o seguinte. Pegar essa madeira aqui. Primeiro vou lá por baixo e tapar pra ela não afundar junto no mar. Bem aqui. Isso. Calma. Isso. Boa. Cuidado. Ai, caramba. Faltou bloco. Posso utilizar esse mesmo? Vem pra cá. Isso. Não, areia não, gueto. Ai, caramba. Volta. Beleza, voltei. Voltei pra superfície. E agora eu posso pegar esses blocos aqui tranquilo. Beleza, esse aqui. Mano, que delícia. Eu não acredito. Bloco de diamante. Nossa, nem acredito. Bloco de esmeralda também. Caracas, que fera. Bloco de esmeralda. Olha só, bloco de esmeralda. Bloco de diamante e também bloco de ferro. Beleza. Nossa, eu nem acredito. Caramba. Ok, consegui pegar tudo aqui. E bang. Isso aqui dá pra quebrar também. Sinalizador. Não tá aparecendo nada ali, mas eu acho que é possível. Não sei se é possível quebrar, família. É melhor eu deixar isso aí. Depois eu tento quebrar. Só que tem um bloco lá em cima, que é um bloco misterioso. Olha só. E eu vou tentar quebrar ele. Com essa picareta dá. Caramba, família. Eu estava pensando, será que ele precisa ser ativado? Agora que eu estive pensando, será que eu tinha que remover esse aqui? Olha só. Tirar isso também. Mano,
Será que eu faço isso? Será que eu faço isso? Será que ele precisa ser ativado? Mas eu já quebrei o totem todo aqui. Caramba, família, e agora eu fiquei muito confuso. Bom, é o seguinte. Olha só, eu não vou eu vou utilizar esses itens que eu peguei, que eu estou começando agora, eu preciso muito ficar mais forte, muito mesmo. Eu vou deixar esse aqui do jeito que está. E quando a gente ficar mais forte, a gente tenta colocar blocos aqui e ativar pra ver se vai acontecer alguma coisa. Caramba, isso agora é um verdadeiro mistério. Sério, é um mistério gigantesco. Família, eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Espero que vocês tenham curtido mais um episódio. Não esquece de se inscrever no canal pra você não perder mais nenhum vídeo. É muito importante, sério, muito importante mesmo. E se você não deixou aquele likezão, deixa o like que é muito importante. Abraço, beijo no coração, vejo vocês no próximo vídeo. Fui!